Olá, pessoal! Já está pronta a última edição de Veja, que chega nesta sexta-feira aos nossos assinantes, às bancas, aos tablets e smartphones. A edição desta semana traz a história do maior gênio da Bossa Nova, João Gilberto, que enfrenta dificuldades com credores e também na justiça. Vocês acompanham então agora na tela a capa. O drama de um gênio brasileiro. Aos 86 anos, João Gilberto, o grande mestre da Bossa Nova, acumula dívidas milionárias, está interditado pela própria filha e encontra-se no meio de uma dolorosa briga de família. Aqui no estúdio comigo está a Sofia Fernandes, repórter de Veja. Boa noite, Sofia. Boa tudo noite, bem? Nicole. Tudo jóia. Obrigada pela participação. Eu que agradeço. A Sofia é autora de uma matéria sobre o ex-presidente Lula, que a gente vai falar daqui a pouquinho. Mas antes eu quero conversar com o responsável pela matéria de capa, o Thiago Prado, editor de Veja no Rio de Janeiro. Tudo bem, Thiago? Tudo bem, Nicole. Boa noite. Boa noite, Sofia. Tudo bem? Boa noite. Thiago, conta um pouquinho pra gente, então, quais são esses problemas que o João Gilberto está enfrentando. Então, Nicole, a gente, nas últimas 3 semanas, mais ou menos, a gente mergulhou aí em toda a briga familiar, né, que o João Gilberto está envolvendo, né, os integrantes da família, tanto a filha do João, a Bebel, e a Cláudia Faisol, que atualmente é a empresária, né, do João, né, e que também tem uma vida afetiva com ele. O João, a gente conseguiu levantar que nos últimos 20 anos, mais ou menos, ele se viu, né, envolvido em uma série de processos na justiça que tornaram ele, né, completamente endividado, seja com aluguéis, né, dos imóveis onde ele vivia, mesmo shows que ele acabou dando calote, cancelando algumas apresentações. No início dessa década, por exemplo, ele prometia fazer um especial de 80 anos, fazendo uma turnê pelo Brasil todo. Ele acabou dando um calote, dando um bolo em cima da hora. Então, um produtor cobra o João até hoje e ele está devendo, mais ou menos na praça, R$1,5 milhão. A Bebel, preocupada com isso, né? O João, uma figura super excêntrica, a gente mostra um pouco nisso na matéria, ele quase não sai do apartamento, ele não abre a porta do apartamento. Em junho, a Bebel foi visitá-lo. A Bebel mora em Nova York já há um bom tempo, foi visitá-lo e ficou muito preocupada com a situação do apartamento. A própria situação física do João chamou a atenção da Bebel. A Bebel começou a fazer todo esse levantamento da vida financeira dele, analisou essa situação física dele, a situação do local onde ele estava morando, e chegou à conclusão que a melhor coisa a se fazer seria entrar com um processo de interdição na justiça. Então, o João, no início de novembro, a justiça concedeu essa medida. É uma medida, por enquanto, provisória, de apenas 120 dias. O João precisa ser notificado para que um perito avalie a situação dele e aí sim essa interdição de fato valeria. Só que, e isso que a gente mostra na matéria, eu acho que com bastante bastidores, eu não vou falar muito aqui para o leitor até buscar as informações nas bancas, o João não é encontrado de jeito nenhum pelo oficial de justiça. E não só nesse processo. Todos esses outros processos que eu falei no início, com relação ao aluguel, com relação às dívidas com outros credores, o João não se apresenta em audiências de conciliação, etc. O João simplesmente sumiu para a justiça brasileira. Então, a gente mostra em 6 páginas da revista, eu, a Sofia Cerqueira, aqui do Rio de Janeiro, que também fez a matéria comigo, todos os bastidores desse fim triste, né, de vida. O João já está com 86 anos, é um fim de vida que acaba tirando um pouco do brilho, né, de toda essa trajetória brilhante dele. Justamente o título da matéria, né? Não há paz, não há beleza. E a Bebel também não quer expor toda essa situação, apesar dela já estar sob os holofotes, né? A Bebel, nesse primeiro momento, ela está procurando ter uma atitude um pouco mais discreta. Como eu falei no início, há uma clara disputa de poder mesmo, né, na família. A Bebel discorda completamente dos rumos que a carreira do pai tomou com a gestão dos negócios via Cláudia, né. Há ainda, isso é um pouco saboroso também na matéria,
Há ainda uma outra mulher na vida de João, que é a Maria do Céu, que é uma mulher, que é uma moçambicana, que as pessoas pouco sabem, mas na verdade ela está com João há muito tempo. João tem, vamos dizer assim, duas vidas afetivas há pelo menos uns 15 anos, tanto com Cláudio quanto com Maria. E a dificuldade agora da Bebel justamente é chegar ao pai, conseguir entregar essa notificação e para, de fato, começar a fazer algo que eu acho que vai ser muito importante para quando essa interdição de fato começar. Só para o leitor entender um pouquinho, o João, em 2013, ele fez uma operação de securitização dos direitos autorais dele com o Banco Opportunity, que é algo até comum no exterior, e ele conseguiu um adiantamento do banco a partir do momento que cedeu parte dos direitos para o Opportunity, um adiantamento de 5 milhões. E o que a Bebel se pergunta é: como pode o meu pai ter uma dívida hoje de 1,5 milhão com uma série de credores, se em 2013, há 4 anos, ele tinha recebido uma bolada de 5 milhões de Opportunity? Então, acho que esse processo de interdição, ele vai buscar essas respostas também. E é uma novela para muitos anos, com certeza. Tá certo, Thiago. Obrigada, viu? E parabéns pela matéria. Obrigado, gente. Boa noite. Sofia, então agora vamos falar sobre a sua matéria. Em janeiro, Lula lá, que fala sobre a decisão do Tribunal Regional Federal do Rio Grande do Sul de julgar o caso do triplex no Guarujá, que envolve o ex-presidente, no dia 24 de janeiro. E na matéria você afirma que a burocracia eleitoral do Brasil pode forjar o surgimento de um candidato condenado e elegível. Por quê? Pois é, isso porque se o TRF decidir pela condenação, mesmo assim, ainda cabem muitos recursos, né? Ainda tem vários cenários possíveis depois dessa decisão, mesmo que a segunda instância decida por uma condenação, mesmo decida manter a decisão do juiz Sérgio Moro. Então, a defesa do ex-presidente Lula pode recorrer tanto no TRF, no STJ, pedindo uma anulação dos efeitos dessa condenação. Quando partir para a justiça eleitoral mesmo, a partir de agosto, que é quando os registros das campanhas vão de fato ser registrados, vão de fato vigorar, pode recorrer ao STF, no caso do TSE, do Tribunal Superior Eleitoral, não autorizar esse registro, porque agora é em agosto que o Ministério Público, candidatos ou então partidos podem entrar com uma ação para impugnar as candidaturas. Uhum. Então, nesse caso, se o TSE decidir por impugnar a candidatura do ex-presidente, ele pode ainda recorrer ao Supremo. Então, assim, tem muitas vias possíveis, muitos cenários possíveis, e no que promete ser uma grande batalha jurídica em 2018. É aquela velha história, né, de recursos atrás de recursos que vão prolongando as decisões, e tudo isso pode levar ainda à instabilidade, né, caso ele seja eleito, como fala na matéria também. Sim, certo? Tem um cenário que, assim, até 16 de setembro, ou seja, 20 dias antes do primeiro turno, se a sua candidatura for indeferida, ele ainda pode designar um substituto. Uhum. Mas depois do dia 16, não pode mais. Então, assim, são muitas variáveis que o PT, que a candidatura do ex-presidente tem nas mãos para decidir, para traçar uma estratégia. O Diretório Nacional vai se encontrar agora, nesse fim de semana, amanhã, sexta e sábado, e a ideia é justamente, tendo em vista agora que tem uma data certa, 24 de janeiro, para esse julgamento, que caminhos tomar, enfim, qual que vai ser a estratégia a ser tomada a partir de agora. E esse tribunal também, ele é conhecido como por ser mais rígido do que o próprio juiz Sérgio Moro, né? Por quê, pois, Sofia? O TRF4, pelas suas decisões em relação aos processos da Lava Jato, o que a gente vê é que, na maioria dos casos, ele ou manteve a condenação ou aumentou a pena. Só em 4 dos 109, das 109 decisões que já passaram pelo TRF4, só em 4 situações o tribunal decidiu anular a decisão da primeira instância. Então, assim, é muito, muito pouco provável
que o ex-presidente Lula seja absolvido em segunda instância, pela, justamente pelo histórico de atuação do tribunal, do TRF4. E essa decisão é super importante, né, para desenhar o quadro político, o quadro eleitoral do ano que vem. Sim, certamente. Obrigada, viu, Sofia? Eu que agradeço, Nicole. Obrigada. Muito bem, esses foram alguns dos destaques da nova edição de Veja. Antes da gente encerrar o programa, você acompanha os originais da música Chega de Saudade, do João Gilberto. Uma boa leitura para você e até a próxima. Assim, abraços e beijos e carinhos sem ter fim, que é pra acabar com esse negócio de viver longe de mim. Não quero mais esse negócio de você viver assim. Vamos deixar desse negócio de você viver sem mim. Não quero mais esse negócio de viver.